Tamo junto, Colores, canal Marcelo Fluminense 1. Feliz Páscoa aí pra todos. Frazão, pelo amor de Deus, na Libertadores não. Nem Yuri, nem Frazão, não dá. É Libertadores, minha gente. Tá em Deus, Branco. Tamo junto. Olha o Miguel aí, o caso do Miguel. O que que tá acontecendo de errado, hein? Moleque joga bola pra caramba. Olha o preço de banana que esse Fluminense faz, cara. Nisso aí o Flamengo bota o Fluminense no bolso, cara. Eles vendem bem melhores que nós, cara. Nós dá jogador quando sai de graça, vende por um valor de graça também. É brincadeira, cara. Passa ano e continua a mesma coisa.
A era dos escudos do Flu aí. Tamo junto, feliz Páscoa aí, nação. Amém.